Professor Celso, nesses três anos de Agrofag, a gente já viu cada imagem, né? Uma mais bonita do que a outra. É, o agro nos privilegia com isso, né? São cenas lindas, são imagens muito bonitas. É isso mesmo. Um exemplo do que a gente está falando está aqui na tela. Olha só essa lavoura de Carinata, que fica aqui na região oeste do Paraná. Lá em Braganei, próximo a Cascavel. Olha que campo. Fantástico, né? Chama muita atenção, né? Realmente, o senhor já conhece a carinata, né? Conheço No show rural desse ano, teve a carinata. E lembrando que a carinata é a irmã da canola, né? Que é muito importante. É isso aí, parecida com a canola, né? Com e certeza. a nossa equipe foi até a propriedade do Célio Zielinski, agricultor lá de Braganei, que mostrou pra gente como é o manejo dessa cultura. Olha só. A carinata é uma planta de cobertura que além de contribuir para a melhoria e correção do solo, é utilizada para a produção de biocombustível para aviação. Aqui na região oeste do Paraná tem produtor apostando nessa cultura. É o caso do célio do município de Braganei, que plantou 125 hectares. Está aqui a, a planta dela, né? É então, uma planta que deve ter aí 1,60m um, um mais ou menos de altura. Né? Ela tem um, uma, uma raiz. Né, que aprofunda bem dentro do solo, né? tem um como bem, bem elevado. Então assim, além de ela produzir aí e gerar lucratividade, também vai, vai colaborar bastante com a parte de solo. Aí, né? A vargem dela, para quem conhece a canola, ela é praticamente bem idêntica com a da canola. E, e esse grão ele é destinado para combustível de aviação. Então, esse grão aqui hoje ele vai ser exportado, né? vai para outro país, e aí lá vai ser esmagado e vai ser usado para aviação. O produtor adotou uma estratégia de cultivo visando três safras ao ano, já que a carinata tem ciclo de 120 a 140 dias. Essa abordagem busca otimizar a produtividade e garantir ganhos financeiros. A cada três anos a gente quer fazer oito safras, tá? Então a gente vai entrar lá com soja, tira o soja, a gente vai implantar o sorgo, tira o sorgo em maio e planta ela. Então, assim, eu acho que é uma alternativa muito boa, né? É, olhando esse lado financeiro também, né? Porque hoje a gente, né, o mercado está bem, bem delicado. Então, assim, é uma, uma cultura nova, né? Tem os seus benefícios tanto de cobertura, estruturação de solo, recicla alguns nutrientes, né? E aí, você ainda tem aí um, um ganho né, financeiro, porque é uma cultura que hoje praticamente o custo dela é mais a questão de semente e adubação. As sementes são entregues aos produtores prontas para serem plantadas, o que facilita o manejo da cultura. O plantio foi feito no dia 1 de maio. Célio fez apenas uma aplicação de fungicida na pré-floração, fase inicial. Como a lavoura está se mantendo saudável e bem desenvolvida, não teve a necessidade de outras intervenções. O manejo foi muito tranquilo, a gente só fez uma aplicação de fungicida nessa área, tá? Não foi feito nada de inseticida, não foi precisado fazer limpa, nada. A gente plantou e, e só foi feito de fungicida aí na pré-florada e tá desse jeito a aí. Celio, acho que outra questão também que o produtor sempre questiona é a questão da produtividade, né? Fala um pouco a gente quantas sacas por hectare é a expectativa. É. Assim, a gente tem pegado as informações aí, eles falam entre 30 sacos por hectare né, que ela, ela, ela produz aí. Mas assim, eu acho que tem potencial até para mais. Mas hoje se produzir é, de 25 a 30 já é uma boa produção, aí, pelo custo que tem de plantio. Como é o primeiro ano que o Célio planta a carinata, a colheita vai ser uma experiência nova. Segundo ele, ela requer alguns cuidados, especialmente devido ao tamanho dos grãos. O ajuste correto da máquina é essencial para evitar perdas. Como é uma cultura que a gente nunca, vamos falar assim, colheu ou até mesmo tem conhecimento, a gente tirou já algumas informações, tem que cuidar um pouquinho, é um, uma, uma cultura que debulha muito fácil. né? Então tem que cuidar um pouco de vento da máquina, que ela é um grão miúdo, mas eu acredito que hoje, com as coletadeiras que tem no mercado aí, acredito que seja uma colheita bem tranquila também, não tenha problema nenhum aí. Já sobre a comercialização, o produtor estabeleceu parcerias. A empresa fornece as sementes e garante a compra de toda a produção, pagando o preço de balcão da soja. Isso ofereceu mais segurança ao produtor, já que o mercado ainda é restrito na região. O preço dela vai ser pagado balcão de soja. Então, assim, o balcão está lá R$ 121, reais, Hoje o preço dela é R$ 121. Reais. Então, sempre o balcão do soja que vai ser pagado. Pela saca da carinata. Muito bacana, que legais essas características, né? E curiosidade sobre a carinata. É, a carinata, ela é da família, das, é da, família da canola, né? Da mesma canola, que são uma brássica, né? Então precisa ter um certo cuidado. A diferença é que uma tem mais ácido erústico, né? Que ela não é tão bom, e não é bom para a alimentação humana. A canola já serve para alimentação humana. Mas o importante é que o biodiesel, o biodiesel da carinata, ou, ou, ou também da canola, mas um fixar na carinata, né? Ele, o, todo o biodiesel da bráscara, dessas bráscas, elas têm um ponto de congelamento muito baixo. Então, você, ela é recomendada para regiões mais frias. Não congela. Enquanto que o biodiesel, vamos dizer, da soja, se for para uma região fria, congela. Vira um sabão, certo? Uhum. Então, a exploração básica disso daí seria realmente o biodiesel. Então, é muito bom porque o biodiesel, é, nessas condições, principalmente para aviação, né? É Sim. muito interessante, né? E outra coisa, a coleta, né? A colheita tem que tomar muito cuidado, porque o que, que acontece com a colheita? É uma planta decente, quando ela está madura, ela joga fora a sua semente, né? Então, existem alguns sistemas para se colher isso. O mais importante é você se adequar a essa colheita, senão você pode ter uma perca muito grande. Então, o agricultor que está trabalhando isso aí, deve conversar com a empresa que está dando a sua orientação e ver como faz a colheita. Se nós compararmos com a canola... A canola, nós colhemos, uma plataforma especial, ela fica enleirada. Uhum. Depois de cinco dias a dez dias, você recolhendo, entra recolhendo e batendo, certo? Fazendo a trilha dela. Aí a perca é quase que mínima. Então, uhum. esse cuidado, o agricultor que está fazendo é que a carinata deve ter muito cuidado e procurar uma orientação técnica a respeito disso aí, certo? E o forte da carinata é biodiesel mesmo, tá? Biodiesel para aviação. Aviação. Então, é. ajustes aí na hora da colheita. Ajuste na hora da coleta. E como ele está bem assessorado, que a gente percebe no VT que ele está bem assessorado, ele deve procurar o máximo de informação para ter a, minim, a mínima perda nessa coleta, certo? Porque é, é um grãozinho miudinho, miudinho. É mil sementes dá 3 gramas. Então, ele pode perder muita coisa aí na hora da coleta também, né? Além de você tomar esse cuidado né, da decência, a coleta ajustar bem os maquinários. Muito bem, muito bem. Ficam as dicas aí então do professor Celso.